A educação é um dos principais entraves para a melhoria da qualidade de vida no Brasil. O Índice de Desenvolvimento Humano, medido pela ONU, mostrou que o país precisa, pelo menos, dobrar o tempo dos seus estudantes na sala de aula. Já Sirene Correia tinha 16 anos quando parou de estudar, na oitava série. Hoje, aos 25 anos, ela se arrepende, trabalha como vendedora e não consegue um emprego melhor por falta de estudo. Quando eu era novinha, tinha os meus 16 anos, eu achava que o estudo não ia fazer falta na minha vida. A baixa escolaridade foi um dos fatores que evitaram o resultado melhor do Brasil no Índice de Desenvolvimento Humano. Segundo o PNUD, a média de tempo em sala de aula dos brasileiros é de 7 anos. A ONU recomenda quase o dobro desse período. O Ministério da Educação contesta a avaliação da ONU e alega que o Brasil tem um passado caótico na educação. Por isso, boa parte da população mais velha tem baixa escolaridade. O governo tem investido em programas para tentar manter os jovens e as crianças nas escolas. Mas, de acordo com especialistas, será preciso fazer mais para alcançar a meta da ONU. Esse especialista em educação lembra que a evasão escolar ainda é alta, principalmente no ensino médio, onde a taxa chega a 17%. Segundo ele, é preciso investir em cursos profissionalizantes e outras formas de renovação do ensino médio. A escola precisa voltar a ser atrativa, oferecer outras modalidades, né, de ensino médio que não aquele que apenas prepara para o vestibular.